Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar a minha nova rotina com volta às aulas da minha escola e como eu consigo conciliar isso, né, essa volta às aulas, com a administração da minha loja online, né? Então, meu dia começa acordando às 6 horas da manhã já pra me arrumar e ir pra escola. Nesse dia específico, eu ainda acordei 20 minutos mais cedo, 5h40 da manhã, pra eu conseguir gravar o vídeo e não me atrasar, né, dar tudo certo. Como faz muito tempo que eu não gravo o vlog do meu dia, os ângulos estão bem estranhos ainda, até porque eu não tô com tripé pra isso, então me perdoem, ok? Mas se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu posso estar trazendo mais. Como eu acordo às 6 da manhã, eu tenho exatamente uma hora pra me arrumar e ir pra escola, né, gente? Que a entrada é 7 horas e não pode atrasar. Como vocês já viram, eu já fiz minha higiene pessoal, né, assim que eu acordo. Depois eu já vou logo fazer meu café da manhã, até porque eu acordo com bastante fome. Eu ainda faço marmita pra levar pra escola, né, um lanchinho. Então, por enquanto que eu tava fritando os ovos ali na frigideira, eu também tava montando meu sanduíche. Esse dia eu fiz um patezinho de frango desfiado com creme de ricota e coloquei no pão árabe, então ficou um sanduíche muito gostosinho pra levar e bem fácil, né, gente, de fazer assim de manhã, é bem rápido também. Eu fiz essa misturinha do patezinho nesse pote, tentei aí mostrar pra vocês, não focou tanto, mas enfim, coloquei no pão árabe e coloquei pra esquentar um pouco na torradeira. E um hábito que eu construí, que agora eu não consigo mais viver sem, é fazer café de manhã, né? Geralmente eu não tinha esse costume de tomar o café em si, mas depois que você cresce assim, conhece os benefícios do café, gente, é um caminho sem volta. E o meu café da manhã foram duas fatias de pão com dois ovos, passei creme de ricota também nesses pães, tomei meu cafezinho com leite em pó e mostrei como é que ficou a minha marmita pra vocês. Depois eu já fui direto pro banho e terminar de fazer a outra parte da minha higiene pessoal, que eu vou mostrar agora. Já escovo meus dentinhos novamente, porque ninguém merece aquele bafinho, né? Logo de manhã. Depois vamos para o skincare, que eu lavo meu rosto com um sabonete próprio pra isso. A minha pele sempre foi muito oleosa, então agora eu tô tendo um cuidado maior. E eu não deixo de pular de jeito nenhum o skincare matinal, que é muito importante. Bom, passei um desodorantezinho, dobrei ali as mangas da minha camisa, porque ela é bem grandinha, então às vezes eu dobro assim pra não ficar muito estranho. E pra finalizar nossa mini rotina de cuidados por aqui, eu tô tentando construir o hábito de passar protetor solar todos os dias. Eu sempre vejo o pessoal falando no TikTok sobre a importância, né, de passar protetor solar, e muitas vezes a gente nem liga muito, né, pra isso. Então acho que é um hábito que a gente tem que construir também na rotina. E os acessórios que eu tô usando hoje é esse colarzinho de pérolas e o nosso brinco de argola médio. Ambos estão disponíveis na loja, hein? Passei um perfuminho também, né, gente? Fui organizar minha mochila, coloquei a marmitinha, verifico se tá tudo certo, né? Estojo, caderno, enfim. Também já vou encher a minha garrafa e deixar ela pronta na mochila pra eu não esquecer, porque eu não vivo sem água, gente. Pra fechar o look, coloquei um tênisinho, né, gente? Básico. Eu gosto desse esportivo, que eles são mais confortáveis. Nesse dia que eu gravei, eu fui até mais arrumadinha, né? Com a camisinha legal. Esse aí é da série Sabrina. Daí, essa sou eu novamente na escola, bebendo minha garrafinha de água. Já tava na segunda, então eu fui lá encher. E geralmente nos corredores não fica ninguém, não. Por isso que eu tava gravando. Daí, no intervalo da aula, que a professora já tinha acabado de dar, eu fui ler um livro, gente. Às vezes eu levo pra não ficar sem nada pra fazer. Nesse take eu tava terminando uma atividade pra entregar, então resolvi gravar pra ficar mais um conceito nesse vídeo, né? Fingir que eu sou bem estudante. Tô brincando, tá, gente? Eu sempre presto atenção na aula. Bom dia, gente. Acabei de chegar em casa. Hoje, por sorte, eu saí cedo da escola. Geralmente eu saio apenas meio-dia, mas hoje eu saí 11 horas, né? 10h50, na verdade. Então, como eu não comi o meu lanche da tarde lá na escola, eu preferi trazer pra casa mesmo e comer em casa. Vou comer com calma. Calma, já vou colocar minha roupa pra treinar. Então, aquele meu lanche vai ser o meu pré-treino, né? Já troquei de roupa, coloquei esse top preto básico e esse shortinho também, né? Ele tem essa aberturinha aqui, adoro ele, bem leve. Depois eu também vou colocar uma blusinha por cima, né? Antes de sair de casa, mas por enquanto eu vou ficar assim mesmo, porque eu ainda vou comer. Então, bora lá. Então, meu lanche da tarde pré-treino tá aqui. Eu esquentei ele na torradeira novamente, né? Pra ficar mais gostoso. E foi o patezinho de frango que eu fiz com creme de ricota mais cedo, né? Então partilho aqui no meio e também vou comer uma frutinha, que vai ser banana hoje. Já estou descendo, gente, pra academia, então coloquei minha blusinha, como eu falei. E o mesmo sapato que foi pra escola mesmo, porque era esportivo, né? Aí aqui na bolsinha eu tô levando meu fone, minha garrafa e os carregadores, né? É isso. Hoje em dia eu não tenho tanta vergonha assim de gravar na academia os meus exercícios, até porque eu posto vários lá no meu Instagram, já sou até acostumada. Mas foi um desafio pra mim gravar na horizontal, né, que é o formato aqui do YouTube, sem pegar ninguém, né, porque como vocês viram, fica sempre gente passando, então é mais difícil, mas enfim. Nesse dia eu treinei superiores, pra ser mais específica foi ombro, peito e tríceps, nessa hora eu estava fazendo supino, e sigo plena gravando no meio da academia.
Bom, gente, já terminei meu treino de musculação. Relevem aqui a música que fica tocando na academia. Ele foi ombrinho, gente. Olha esse pump. Agora eu vou fazer 40 minutos de cardio, então partiu. Geralmente eu até divido, né, os minutos do cardio. Às vezes faço 20 minutos em um, depois em outro. Mas nesse dia eu fiz direto na esteira os 40 minutos que a mãe tava, ó, focada. Bom, gente, chegando agora em casa, comprei banana no caminho, que tava acabando. Esse aí foi o meu almoço, né? Tenho orgulho de falar que eu comi esse pratão inteiro com macarrão, molhinho que a minha mãe faz. Aí coloquei frango e muita salada, tá? Tava até escondido aí o frango de toda a salada que eu coloquei. Já voltei aqui banhada e tal, tava descansando ali um pouco e aproveitei pra editar um vídeo meu, pessoal, pra postar no meu TikTok, tá? Onde eu falo sobre mais a minha vida fitness mesmo, né? Pra quem não sabe, eu tenho dois TikToks, né? Meu pessoal, que eu já falei, que eu posto outras coisas da minha vida. E eu tenho outro, que é o da loja, né? Lá também eu posto vários conteúdos exclusivos sobre miçanga e tal. Então, se fosse você, já seguiu os dois, hein? Que o link vai estar aqui na descrição. Como eu já postei esse vídeo, agora eu vou ver algumas coisas no meu site, gente. Que eu tô atualizando ele. E ele vai ficar com um novo design, assim, sabe? Meu site oficial, que eu falo, né? Pra quem não sabe, eu também tenho dois sites. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês o processo. Vou explicar pra vocês, eu fiz meio que um upgrade no meu site oficial. Então agora, gente, eu tô estudando o novo plano que eu peguei da Bag, né? Pra quem não sabe, eu criei meu site lá, já até fiz um vídeo explicando sobre. Ó, eles me mandaram essa página aqui, que são os primeiros passos, que aí a gente vai aprender a mexer no site mesmo, né? A gente configurar os produtos, o pagamento, ó, o envio, o visual do site, o domínio. Então eles ensinam tudo aqui, ó, tem vários tutoriais, eu tô vendo cada um, né, gente, pra ficar bem experiente no assunto. Depois de estudar um pouco sobre o meu novo site, eu fui fazer uma encomenda que eu tinha recebido nesse dia. E esse pedido foi feito pelo meu site da Shopee, então vou estar deixando ele aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês acessarem também. E a Jennifer pediu na nossa loja o nosso colar Heart, né, que ele é cheio de coraçãozinhos assim, e uma pulseira igualzinha. Então ela pediu um conjunto super lindo da loja. Então muito obrigada pelo seu pedido, Jennifer, ela é uma fofa, pediu pra eu gravar. Então aproveitei que eu já tava gravando um vlog e gravei nesse vídeo. Nessa parte eu estava fazendo furinho pra colocar o piercing fake na tag. Resolvi fazer branquinho mesmo, né, gente, porque não tem erro, vai combinar com os acessórios que ela pediu. E pra quem não sabe, nesse cardzinho tem meio que um tutorial, né, explicando como que usa o piercing fake. Depois eu fui assinar o nosso cartão de agradecimento e cuidados. Eu gosto de colocar o nomezinho assim da cliente, que passa uma proximidade, sabe? Daí eu já tinha colocado dois brindes, que foi o pôster e o piercing fake. E pra finalizar, eu coloquei mais uma figurinha com corações pra combinar com os acessórios que ela pediu, né? Sempre gosto de fazer isso, meio que essa brincadeirinha de combinar as coisinhas. E foi assim que ficou o pedido. Depois eu só imprimi a etiqueta e a declaração de conteúdo pra colar na caixinha e poder despachar a caixinha nos correios. Eu lembro que em algum vídeo eu tinha citado que a minha impressora estava no conserto, que ela deu um probleminha, gente, mas graças a Deus ela já voltou. Paguei um valor considerável nesse conserto, mas vale a pena, tá? É muito mais econômico você ter uma impressora em casa do que ficar comprando etiqueta, né, na rua, enfim. Caixinha finalizada com durex, eu fui direto despachar no ponto pega aqui, que é perto da minha casa, mas eu não gravei, tá, essa parte do meu dia. Meu lanchinho da tarde, que eu já estava morrendo de fome, foi uma fatia de pão com queijo tostadinho, dois ovos e banana com leite em pó. Eu amo essa combinação, sério, não vivo sem. Chegando perto da noite, gente, eu descansei um pouquinho, fiquei só mexendo no meu celular mesmo, fui bem produtiva nessa hora, mas depois eu fui ajudar minha mãe no mercado, né, com as compras da semana. Então eu gravei só esse takezinho pra vocês da minha noite. O vídeo tá terminando por aqui, como deu pra perceber, eu gravei meu dia mais por cima mesmo, sabe, não gravei tão detalhado. Mas eu espero mesmo assim que você tenha gostado do vídeo, então já deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!